budismo, a religião baseada nos ensinamentos de Siddhartha Gautama, o Buda, e que busca a realização plena da natureza humana, tem hoje cerca de 376 mil adeptos em todo o mundo. Aqui no Brasil, segundo o IBGE, há 200 mil praticantes dessa doutrina oriental, número que não para de crescer. Com este cenário, fica a pergunta para os cristãos: o que você está fazendo para proclamar e encarnar o Evangelho onde Cristo ainda não foi anunciado? O Conversa Pública de hoje recebe a missionária da missão CEPAL, servindo aos pastores e líderes, Mila Gomides, em um papo esclarecedor sobre como o Evangelho pode atuar entre os povos não alcançados do Sudeste Asiático, principalmente os budistas. Meu nome é Mila Gomides, eu sou casada com o Tiago, mãe de primeira viagem da Sofia Fofa, e nós somos missionários da agência chamada CEPAL, servindo pastores e líderes. Nosso foco está lá na Ásia e eu sou formada em comunicação e depois estudei antropologia intercultural. E a minha área de grande paixão é a comunicação intercultural do Evangelho e especialmente com povos budistas. Contato com o budismo veio muito tarde na minha vida. Durante a infância e até a parte da adolescência, eu não sabia pouquíssimo, não sabia quase nada. E aí, a primeira vez que eu morei fora do Brasil, eu morei na Inglaterra durante a faculdade, foi quando eu comecei a ver os primeiros budistas, mas não entendia a mensagem do budismo. Depois, quando eu voltei para o Brasil, me relacionei com alguns orientais que também eram de famílias budistas, mas não entendia o budismo. E quando o Senhor me chamou mesmo para ser missionária, e eu servi na Ásia durante 5 anos, era muito interessante, porque todos os projetos que ele me dava, os lugares que ele me enviava, eram regiões que tinham a presença do budismo. Foi como se fosse um quebra-cabeça se encaixando, que começou lá na Índia e passou pela Tailândia, pela Mongólia, por Taiwan. E aí eu tive, então, contato realmente com o budismo e as diversas variedades, né, do budismo. A gente aqui no Ocidente, a gente vê muito o budismo pelo que a mídia nos passa, né? Hoje está muito na moda, hoje a gente entra em lojas do coração, já tem estátuas de Buda, artistas que de repente se tornam seguidores do budismo. A gente tem uma comunidade japonesa muito grande, agora chineses vindo ao Brasil. Mas fato é que eu acredito que a gente conheça muito pouco o budismo como praticado na Ásia, né? Hoje já tem livros sobre o budismo no Ocidente, no Brasil. Existem dois tipos de budismo aqui, que é o que a gente chama de diaspórico, que seria os descendentes dos budistas que migraram, os japoneses, os coreanos, os chineses, que praticam budismo, que construíram os primeiros templos budistas, mas nunca com a intenção de propagar a fé, né, para os não orientais. Mas aí, principalmente depois da década de 60, quando o Dalai Lama começa a vir para o Ocidente, outros monges começam a vir para o Ocidente, surge um novo tipo de budismo, que é o budismo ocidental, em que o foco são os não descendentes de orientais, né? E aí a linguagem para essa pessoa é uma linguagem também muito diferente da linguagem usada no Oriente. Por exemplo, nos templos no Oriente, você não vai ver uma pessoa fazendo uma palestra sobre o amor. É muito raro, mas aqui muitos templos começam a falar: venha conhecer sobre o amor, venha conhecer sobre a paz, oração pela paz. No Oriente, o budismo, ele é uma religião, não só um sistema filosófico. Algumas pessoas acham que o budismo é só filosofia, e não é uma religião. Existem quase 240 tipos de budismo no mundo, e no Oriente você vai ver esse budismo tendo características locais também em qualquer região que você for. O budismo tailandês é muito diferente do budismo no Japão. Só no Japão existem mais de 70 tipos de budismos, né? Então, como que é esse budismo no Oriente? É um budismo que pega muitos dos preceitos clássicos,
e assimila muito da religião local, né? É, muito do que existia das religiões populares ali. E é uma prática diária, por exemplo, muito diferente da prática no Ocidente. O budismo no Oriente, ele participa de toda a cosmovisão do povo. As leis, a forma de educar os filhos, a forma de viver a vida, de enxergar o mundo, ela é enraizada no budismo. Eu, particularmente, quando chego à Ásia e estou na Mongólia, por exemplo, e vejo um budismo tibetano com um toque do xamanismo, ou quando eu estou na Tailândia e vejo o budismo tailandês, mas de repente uma estátua de um deus hindu e outras práticas locais, ou quando eu morei em Taiwan, que eu vejo o budismo, eu vou a um templo e vejo a estátua de Buda com outras divindades chinesas, aí você percebe que realmente existem diversos budismos, diversas formas de seguir o budismo, e também isso indica pra gente um desafio, né? Como entender esses tipos de budismo, a relação que essas pessoas têm com o budismo e como que a gente pode comunicar o evangelho, então, em cada contexto que a gente está. Não perca o próximo bloco. Mila Gomides explica as diferenças entre o budismo e o cristianismo. O Conversa Pública volta já.